Gente, não tô acreditando. Eu achei uma quermesse no centro de São Bernardo. Gente, no centro de São Bernardo. Que tem fogueira de verdade. Tem fogueirinha de verdade. Musiquinha de quermesse. Olha lá, olha lá. Nossa! Pessoal dançando com a... Gente, olha o tamanho dessa fogueira. Parece na roça, no interior, olha lá. Arraiá de não sei o que. No centro de São Bernardo do Campo, que interessante.